O Ministério abriu agora no dia 2 de março o sistema para que a gente pudesse cadastrar todos os artistas que queiram trabalhar conosco no Ministério do Turismo. Nós vamos estar patrocinando o cachê de até no máximo o valor de R$ 200 mil para eventos que são indutores do turismo. E esses eventos são realizados ou pelo Estado, pela unidade federativa estadual ou pelo município. E esse ente municipal ou estadual, quando quiser fazer o evento, ele vai poder consultar o nosso cadastro, né, esse cadastro de artistas, e ali ele vai saber quem é o seu representante, né, quem é a pessoa que estará falando por aquele grupo musical ou por aquele cantor, por aquela banda. E vai estabelecer a relação comercial com eles e também vai ter ali um parâmetro de preço. Vai ser dito ali qual que é o preço que ele exige para uma apresentação. É importante a gente dizer que esses eventos para o Ministério do Turismo são importantes porque nós consideramos esses eventos importantes para o fluxo de turistas e são indutores, esses eventos são indutores do turismo regional. E é uma maneira de nós participarmos em eventos que já se consolidaram há algum tempo, que já tem já uma característica de realização feita já algumas edições e que possibilita que aquela região seja contemplada com um evento que seja importante para a divulgação daquele município. É importante a gente dizer também, o Ministério do Turismo tem o mapa turístico brasileiro, onde nós temos ali categorizado os municípios que já têm um potencial turístico ou que já têm o destino turístico consolidado. E é importante a gente dizer que nós queremos estimular, sim, o turismo nesses municípios e nos outros que ainda têm apenas o potencial e que precisam ser consolidados.